Eu amei estar aqui porque eu conheci algumas obras que me deram ideias para trabalhar com a educação infantil. E estou encantada porque eu sou uma artesã, pinto telas, eu estou apaixonada. Nós gostaríamos muito de agradecer à Unipar por essa parceria, de poder trazer alguns munícipes da cidade para usufruírem de tanta riqueza nessa tarde.